Amor, pra você nunca dizer que eu nunca te dei bola. Meu amor vai ficar aqui, vai ganhar massagem, né? Agora vai chegar uma pessoa pra fazer sua. Olá. Ué? Olá. Aonde? Cataguases, tô amando essas férias. Muito amor, né? Dia de my love. Dia do amor. Dia de love. De todos os amores. Então, feliz dia do amor pra vocês. E eu tô indo trabalhar, que eu tô na noturna de 5 às 5. Tá gostando de catagata? Já catei a minha aqui. Não, hoje é dia do amor, sabia? É. Yeah. Uhum. A gente vai fazer não o quê? Todo dia, não? Pra comemorar. Escolhe um presente de dia do amor, lá. Esse dali, ó, é do meu uso. Vou fazer gravação. Dia de dia pra servir. Até lá pra falar sobre isso. Estão dizendo aqui que já paqueraram você achando que você era um menino lindinho. Sapeca. Eu já ouvi essa história antes, hein? Procure saber. Foi, né? Foi.